Olha, galera. Coisa linda, galera. Aqui. Tô lindo, galera. Tá. É, né? Dá o like, compartilha, se inscreve no canal, galera. Aí, pra vocês verem que eu tô pedindo, ó. Aí, galera, ó. Pé de camarão, olha. Ó, olha o tanto. Quem gosta de camarão, olha. Pra quem não conhece, aqui é um bodozinho, galera, ó. Que coisa linda, ó. É linda, não é? Aqui tem camarão, galera. E é muito que tem, viu? Ó, coisa linda, galera. Linda, não é, galera? Ó, aí, ó, galera. Muito lindo, galera, a natureza de Deus. Aí, galera, ó, a gente pega e solta de novo, né? Pra mostrar pra natureza, né, galera? Ó. E, galera? Só pode ir, vamos pegar mais. Vem. Tá ganhando mais, galera. Não é lindo? Tem muito, galera, muito. Pode ir. Aí, galerinha, como é lindo, galera, ó, esse aqui é de raça, galera, ó, que é, você pode tá apertando pausa, galera, porque o rapaz que tá gravando aqui, mas eu, ele tá pela barreira, ele não tá dentro d'água, galera, aí eu tô só com o celular, como vocês sabem, que eu tô começando a gravar agora, mas aqui não é montagem nem nada não, galera, ó, que é a realidade, viu? É, peguei, ó, esse aqui é de raça, tá vivo, galera, ó. Tem os pretos é normal, é daqui, mas esses aqui são de raça. Que antigamente as regadas soltaram, aí os pescadores pegam, eles crescem. Eu chego, tem uns aqui, galera, que até 25 centímetros. Ele pode estar pegando aqui lá, ele pega, ele 25, ó. Isso é um, são famosos cara de raça. Vou soltar aqui, galera, pra vocês verem. É lindo, galera. É lindo. O que vem aqui, galera, pra vocês verem também, eu não tô, é uma regada. Tá com a chama, não sei o nome direito. E aí, tá doendo a minha, né? Se inscrever, né? Mas se inscrever, dá um like pra tudo, por isso que eu... Olha aí, camarão, galera. Aqui tem muito, galera, mas a máquina, como eu falei no início do vídeo, a máquina limpou. Aí dificultou mais as pegadas de camarão. Isso aqui, no nosso estado aqui, galera, que é de Fortaleza, é R$29 o quilo desse bicho. R$29. Tá? Eu não sei no seu estado aí, né? Mas aqui é R$29. No seu país, no seu estado, eu não sei. Mas aqui em Fortaleza, aqui na capital aqui do Ceará, é R$29. Aí, galera, ó. É top, galera. Quem gosta da natureza, vai até pausa aí, bora pra cá. Aí. Olha, galera. Tá filmando? Pera aí, galera. Essas fica mais para essas coisas, galera. Olha, galera. Galera, essas plantas aqui, galera, eles só fazem isso aqui, ó. Essas plantas, no seu nome. E aqui tem muito, galera. Só que a máquina de porra, esse aqui, ó, tinha muito peixe beta e camarão, galera. Então, esse aqui, olha o tanto que a gente pega, galera, ó. Olha o tanto, dá o zoom aqui. Olha o
esse aí que não é, não é coisa, era. Aí, galera. Ó, galera. Esse aqui é tão gostoso, galera. Mas eu tô só filmando, não tô pegando hoje, galera. Vamos, galera. Ó, muito gostoso, galera. Esse aqui, torrado. Mas eu acho que esses aqui, galera, eu vou começar a guardar pro meu irmão que tá pegando. Mas por mim eu ia soltar, galera, porque eu não vim pra pescar. Só pra mostrar pra vocês, é, como eu falei nos inícios dos vídeos que eu coloquei, que aqui tem camarão, tem tudo. Galerinha, eu vou aqui, galera, ó. Aqui tem outras folhas, galera, aqui. Vou mostrar pra vocês que elas ficam debaixo das folhas, galera. Galera, pessoal, é muito lindo, pessoal. Oi, pessoal. Olha, pessoal. Ó, não é montagem não, pessoal. Oi, pessoal, aqui o cará preto que eu falei é esse, galera. É esse, pessoal, ó. O cará preto aqui, ele só cresce aqui. Ele só cresce no máximo uns 20 centímetros. E olha lá, porque esse aqui é os pretos. Aqueles brancos que é de raça, eles crescem até 26 centímetros. Aqui tem, mas cresce mais, entendeu, galera? Eu tô falando assim, não cresce até 26 centímetros, porque os pescadores pegam logo aqui, né? Mostra aqui, galera, eu vou soltar, galera. Que lindo, galera, que lindo, ó. Aí, galera. É muito lindo, galera, a natureza de Deus. Inspiração de Deus. Tá quantos minutos esse vídeo aí? Dá pausa? Não, pode deixar, até quantos minutos? 6. Galera, vou ficando por aqui, pra que o vídeo não fique muito longo, o vídeo. Porque tem pessoas que não gostam de vídeo longo, né? E para não perder muito seu tempo, viu? Mas se você gostou, dá o like, compartilhe. Para que o YouTube também mande para outras pessoas. Dê o like aí, pessoal. Se inscreva no meu canal, me dê essa força. Estou começando agora, como vocês estão vendo. Para que eu bato a meta aí de 1000 inscritos aí. Para que o meu canal seja monetizado, galera. Me ajuda aí. Por mais que você não queira assistir mais, se inscreva no meu canal aí para me ajudar, galera. Não custa nada, vai. Me ajuda aí. Começando agora, tá? Fique todos na paz de Deus. Que Deus abençoe todos fortemente. E... vamos até para mais um vídeo. Até mais um vídeo. Tchau, amigo.